Amnesty International, got Bangkok to Montauk online. Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous. Your cell phone, GTS, the old is down there. You see, you see the club, acting real nice. You see us on the floor, we'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Give it to me. We ain't here to hurt nobody. Give it to me. See us on the floor. Vai mexer na bunda, joga no TikTok. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. O Selton DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Na bunda é bola no TikTok. O seu DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu DJ, esse cara é muito forte. Empina o rapidão, deixa a calcinha mostra. Empina o rapidão, deixa a calcinha à mostra. Depois vem que baixa e soca. Vem que baixa e bota. Vem que baixa e soca. Vem que baixa e bota. Vem que baixa e soca. Vem que baixa e bota. Vem que baixa e soca. Vem que baixa e bota. Empina o rapidão, deixa a calcinha aposta. Empina o rapidão, deixa a calcinha aposta. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu DJ, esse cara é muito forte. Selton DJ, Give it to me. We ain't here to hurt nobody. Just give it to me. If you see us in the club.